Olá, queridos, boa noite, que a paz do nosso Deus ilumine a sua vida. Algumas pessoas estão encontrando alguma dificuldade para poder acessar o nosso conteúdo, a nossa live de oração, pois nós estamos mostrando às pessoas aqui no nosso canal o motivo pelo qual elas estão sofrendo. Muitas estão sendo vítimas de bruxaria, muitas estão sendo vítimas de uma maldição, outras estão sendo vítimas de uma inveja. Existem espíritos que trabalham justamente para levar as pessoas à destruição. E quando mostramos as matérias, quando as imagens aparecem, né, são imagens que realmente ilustram o que acontece nos dias atuais. Uma moça esses dias até me mandou uma mensagem dizendo que nós estávamos sendo um pouco apelativos. E eu disse para ela que não, estávamos mostrando a realidade. As pessoas, elas estão sofrendo. As pessoas estão se matando, as pessoas estão se acabando. Ontem mesmo recebi uma mensagem no WhatsApp, uma senhora pedindo oração pela vizinha, pois o seu filho tinha acabado de se enforcar. Então nós estamos mostrando a realidade para as pessoas e fazendo com que elas entendam que isso não é normal, que existe o mal trabalhando para destruir casamentos, destruir famílias, destruir relacionamentos, destruir vida amorosa, destruir vida profissional, destruir trabalho, destruir saúde. Inclusive, na nossa live de oração hoje, eu vou pedir a você que tenha um pouco de paciência. Eu entrevistei uma senhora que foi diagnosticada pelo médico com câncer no intestino. Quando ela fez o seu primeiro exame, constou um câncer no intestino. Quando ela recebeu aquela notícia, ela ficou um pouco aflita. Mas ela veio procurar ajuda. Ela mora aqui em Colombo. Não é Curitiba, ela mora numa cidade do lado de Curitiba. Ela mora em Colombo. Ela veio até a igreja, pediu que eu, a Viviane, fizéssemos a oração por ela. Nós oramos, profetizamos a cura dela e ela voltou a fazer os exames. E depois que fez novos exames, o médico disse que ela já não tinha absolutamente nada. Veja que para Deus não existem impossíveis em todas as suas promessas. Principalmente quando estamos sendo vítimas de um mal, quando estamos sendo vítimas de uma maldição, principalmente quando estamos sendo vítimas de uma inveja. Quando buscamos em Deus a saída, a solução, Ele manifesta o seu poder e o milagre acontece. Vocês aí do outro lado acreditam em milagres? Diga-me a verdade. Digita aqui agora nos comentários para que eu veja quantos de vocês acreditam em milagres. Bispo, eu creio em milagres. Porque ela foi, fez o primeiro exame e constou um câncer no intestino. E depois que ela recebeu a oração, a profecia, nós profetizamos sobre a vida dela, a cura, ela voltou a fazer o exame e já não tinha absolutamente nada. Tratando-se de problemas assim ou de problemas espirituais, quando agimos a fé, Deus intervém e o milagre acontece. Vamos ver o testemunho da dona Alzira. Daqui a pouco eu volto com a nossa live de oração. Não saia. Compartilhe agora com 2, 3 amigos seus para que eles vejam e entendam que se eles estão enfrentando hoje um problema, Deus pode intervir e o milagre, ele pode acontecer. Daqui a pouco eu volto. Como é que é o nome da senhora? Alzira. Ô, dona Alzira, conta pra gente aí qual foi o milagre que Deus entregou à senhora. Olha, bispo, foi que eu fiz o exame, né, a colonoscopia, e a médica disse que era
quase 100% que era um câncer, né? Daí o outro médico pediu, eu fiz de novo. A senhora estava tendo algum tipo de problema no intestino, alguma coisa assim? Sim, estava. Estava sim. O que estava acontecendo? De vez em quando, não era diretão, mas eu tinha um sangramento. Daí eu pedi, fui no médico e pedi uma colonoscopia. E a primeira médica disse que provavelmente que era um câncer. Daí eu fiz de novo. A primeira médica falou isso? Falou isso. Quando a senhora ouviu essa palavra da boca da médica, né? Olha, é um câncer. Como foi que a senhora reagiu diante dessa situação? Nossa, eu fiquei muito amedrontada. Mas depois eu vim pedir oração, sabe? Eu sei que você, todos estavam orando por mim, o bispo, a pastora e mais pessoas, né? E graças a Deus fiz e não era. Ele falou assim. Espera lá, a senhora fez a primeira, aí a mulher, a médica, ela falou que era um câncer. Sim, ela falou que era. No intestino? Sim, no intestino. Aí a senhora veio, clamou a Deus, orou, pediu as orações, foi formada uma corrente de oração, a família da senhora, todo mundo orando. E quando a senhora repetiu o exame, já não tinha mais não nada? Não tinha. Ele falou assim, olha, se tinha, não é. Não, não é mais. Não tem. Eu... Porque havia desaparecido. Sim. De um exame para o outro, a situação mudou. Sim, mudou. Era como fosse um... Eu me esqueci o nome agora do problema. Mas o médico falou que se ficasse mais, poderia ser. Mas que tinha... Não era o câncer. Não tinha nada. Não. Então, quem foi que entrou com providência na vida da senhora? Com certeza, foi Deus. Ele curou a senhora? Sim. Jesus curou? Graças a Deus. Jesus cura? Ele cura. Se tem alguém assistindo a gente agora, que está aflita, desesperada, teve um diagnóstico terrível do médico, o médico falou que tem um câncer, um tumor. Se tem alguém desenganado, qual é o conselho da senhora? Que não se amedronta, porque a gente fica assim, amedrontado, né? No momento é que ele dá um choque, assim. Mas, confiando em Deus, nada acontece. Então, o milagre aconteceu. E tem outro... Aconteceu. E um dia desse atrás, eu estava com uma dor do lado, assim, e eu não podia ficar mais do que 5 minutos deitado do lado direito. Parecia que tinha um... Não entendi, era uma dor muito... E eu subi lá em cima, pedi para a pastora orar por mim, ela orou, e aquilo nunca mais senti. Sumiu a dor? Sumiu. Era como se fosse um caroço, um negócio que estava ali parado. E doía sim? Muito, não podia ficar mais do que sim. Aí a senhora foi lá, falou com a Viviane, pediu a oração, ela orou pela senhora? Sim, ela orou. Está vendo que nós não podemos apagar o dom que Deus colocou na gente? Está vendo? Ele deu para a gente o dom da cura, o dom da libertação. E nós temos que exercer o que Ele nos deu para abençoar a vida das pessoas. Posso ouvir um amém, gente? Então, a partir daquele dia que a Viviane colocou a mão e profetizou a cura, a senhora foi curada? Fui curada. Sumiu aquele negócio? Eu até esqueci. Até esqueceu? Sim, depois que eu fui, o bispo estava pregando ali, eu comecei, veio na minha cabeça... Eu falei, eu não posso ir embora sem falar. Há quanto tempo que a senhora está na igreja Recomeço Amor e Família? Assim que começou. 2 anos. 2 anos. Domingo agora vamos comemorar o aniversário da igreja, hein? Vem cá, tá feliz? Estou muito. Então diga glória a Deus. Glória a Deus. Igreja, glorifica o nome de Jesus bem forte. Veja como Deus é bom. Veja como para Deus não há nada impossível. E é por isso que eu tenho dito. Persevere, persista, não desanime. Não esmoreça, não jogue a toalha, não pare de orar. Mas a maioria das pessoas não ouvem. Se deixam levar por aquilo que estão vivendo, se deixam abater por aquilo que está acontecendo. Se você buscar em Deus, você vai encontrar a solução, você vai encontrar a resposta. Haverá restauração, haverá reconstrução, haverá cura, haverá libertação. Por falar em libertação, Marquitos, eu quero colocar aquela matéria que fala sobre a maldição hereditária. Você sabe que tem famílias que todas as pessoas morrem com câncer? Sabia disso?
Olha, a avó teve câncer, os pais tiveram câncer, ela teve câncer, os filhos e os netos com câncer. Sabia disso? Tem pessoas que dizem, não, isso é um problema patológico. Não, não é patológico. Genético, não. Isso é um problema espiritual. A maioria de nós sabemos, e já foi comprovado isso através de estudos, o câncer é uma enfermidade que geralmente brota ou aparece no corpo das pessoas que são propensas a guardar, por exemplo, mágoa, rancor, ódio, aquelas pessoas que têm facilidade, sabe, em ficar triste com alguma coisa. Elas vão se alimentando daquela tristeza, daquela amargura, daquele ódio, e aquilo vai corroendo o seu corpo e acaba se transformando num câncer. Se fosse só a avó, ou se fosse só a avó e a mãe, mas toda uma geração, toda uma família acaba morrendo por conta de um câncer. Quando não é câncer, tragédias, acidentes. Sempre alguém na família morrendo num acidente trágico de carro, alguma coisa, um assassinato, alguma coisa. Quero colocar para você ver comigo essa matéria, porque domingo agora, aqui na Igreja Recomeço Amor e Família, em Curitiba, às 9 horas da manhã, eu estarei realizando uma oração para que Deus elimine todo o mal que esteja atrapalhando a sua vida e a sua felicidade. Eu estarei orando para que Deus remova tudo aquilo que tem prejudicado o seu bem-estar. Eu e a Viviane estaremos 9 horas da manhã e às 3 horas da tarde o Bispo Júlio, inclusive, será celebrado o segundo ano da existência da Igreja Recomeço Amor e Família. Será um culto poderosíssimo. Você de Curitiba e da região metropolitana está convidado a estar conosco. Deus vai intervir na raiz e o mal será eliminado. Vamos ver essa matéria e já já nós voltamos. Enquanto isso, faz o seguinte, digita o teu nome aqui agora. Digita o teu nome, digita aí um pedido de oração. Digite o nome, um pedido. Daqui a pouco nós vamos orar, Deus vai intervir, Deus vai tocar e Ele vai tirar você dessa situação. Vamos em frente. Maldição hereditária. Seria mesmo possível o sofrimento ser transmitido de uma geração para outra? Quem já viveu e conseguiu quebrar esse ciclo garante que a maldição hereditária é uma realidade, sim. E que muitas pessoas não se dão conta do problema por preferir acreditar que tudo não passa de mera coincidência. É o alcoolismo que passa de pai para filho, os sucessivos casos de divórcio em uma mesma família, ou mesmo o histórico de mulheres que compartilham o mesmo sobrenome e também histórias de amores frustrados. Também as doenças que se repetem de geração em geração. A maldição passa a existir na vida de uma pessoa quando ela, de alguma forma, se envolve com espíritos malignos. Essa é a porta de entrada, a brecha, o consentimento dado ao mal para que ele atue. Essa aproximação pode ser direta, por meio de pactos feitos com encostos, ou mesmo indiretas. Por exemplo, quando uma pessoa nutre sentimentos de destruição por alguém, quando está envolvido em adultério, crimes. É como se fosse criado um campo de atração. Os espíritos das trevas sentem afinidade com aquela pessoa e passam a acompanhá-la. E aí, aqueles que têm uma ligação mais forte, familiar, que convivem com essa pessoa, se não estiverem protegidos, também podem sofrer com essa influência. Não é uma regra, e por isso é preciso saber diferenciar maldição hereditária de uma patologia biológica. Se você desconfia que está sendo vítima de uma maldição hereditária, você não deve permitir que o mal roube a sua alegria. Viu? A gente mostra e tem pessoas que falam assim, não, eu não vou assistir isso não, eu não vou ver essas imagens não. Mas é o que está acontecendo.
é o que tem acontecido na vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo, e nós precisamos combater isso. Precisamos enfrentar os nossos adversários, os nossos problemas, ainda mais sendo eles espirituais. Mas para enfrentá-los, nós devemos buscar em Deus a saída, a solução. Nós devemos buscar em Deus a resposta. Domingo agora, eu espero você, 9 horas da manhã. Você de Colombo, você de Pinhais, São José dos Pinhais, você Cid Cercado, Araucária, você... são tantos lugares, Fazenda Rio Grande, já falei. São tantos os lugares. Faz um esforço e venha. Bispo, eu moro em outro país, em outra cidade. Nós vamos mandar o link para você às 9 horas da manhã. Se você não consegue 9, venha 3 horas da tarde, tá bom? Rua Teixeira Coelho 54, aqui no bairro do Batel. Deus vai operar na tua vida um grande milagre. Nós vamos então orar e eu creio que Deus ele vai agir poderosamente na sua vida. Senhor Deus e Pai Todo-Poderoso, em nome de Jesus, nós entramos em oração agora, Deus, com todas essas pessoas do outro lado. O Senhor tem visto o sofrimento, a dor, a angústia, a tristeza, a amargura. O Senhor tem visto o desespero por conta de tudo que tem acontecido. Esposas que choram porque o marido abandonou, foi embora de casa, filhos que estão perdidos nas drogas, pessoas que estão endividadas, sem saber o que fazer, o dinheiro não aparece, as portas não se abrem. Deus, mas nós estamos aqui como aquela viúva que todos os dias foi na porta daquele juiz pedindo que julgasse a sua causa. Senhor, entra em ação na vida de cada pessoa, entra com providência agora, Pai, e faz com que todo o mal se afaste, faz com que toda maldição seja anulada, seja quebrada, seja destruída. Senhor, se alguém aqui nessa live está sendo vítima de um trabalho de feitiço, magia, bruxaria, que esse trabalho ele seja anulado, ele seja desfeito agora. Senhor, toca na vida daqueles que estão doentes, na vida daqueles que sentem dores. Senhor, cura, liberta, restaura, restabelece. Senhor, faça com que a alegria seja devolvida a esse lar, a essa casa, a essa família, a união, a paz. Senhor, eu declaro, eu profetizo um tempo de vitórias e bênçãos na vida de todos aqueles que têm orado comigo e perseverado em oração. Deus, coloca anjos agora para guardar, para proteger e livrar de todo mal, que nenhuma tragédia venha acontecer na vida de ninguém. Senhor, protege, abençoa. Eu declaro e profetizo dias de vitória em nome de Jesus. E quem crê e recebe, diga amém. Graças a Deus. Digite o seu amém agora nos comentários. Digite. Isso, digite o seu amém. Eu acredito que a vitória, ela está próxima. Uma coisa importantíssima antes de sair da live: muita gente ainda não mandou o nome e a data de nascimento para colocar no óleo. Se eu fosse você, esses próximos dias eu colocaria o meu nome e o nome de um familiar meu dentro desse óleo. O óleo representa o poder de Deus. E nós estamos levando, né, aquele frasco, aquele vidro com óleo e os nomes dentro para o monte. E estamos pedindo a Deus: Senhor, cura, liberta. Senhor, restaura. Mas, sobretudo, Senhor, protege, blinda do mal. Blinda do mal. Se você não mandou o nome, é o teu nome e o nome de mais uma pessoa com a data de nascimento. Mande ainda hoje. Quando você mandar, nós mandaremos a conta da igreja para que você efetue uma oferta. Claro que sim, vamos ofertar. Você não se sente bem assistindo às nossas lives de oração? Você não tem se sentido bem? Deus não tem agido, não tem operado na tua vida? Você manda um nome, recebe a conta, faça uma oferta. Bispo, de quanto a oferta? Aquela que você declarar no seu coração. Quanto você acha
que você pode investir num trabalho que está te ajudando moralmente, eticamente, financeiramente, espiritualmente. Bispo, eu posso ajudar com mais, dê mais, eu posso ajudar com menos. Dê o seu dízimo, devolva o seu dízimo no nosso trabalho. Deus irá multiplicá-lo na sua vida nos próximos dias, tá bom? Então você manda o nome, nós mandamos a conta. Deus abençoe a todos e até amanhã com a nossa live de oração.